Nós estamos na Escola Municipal Parque Flamboyant, que fica no Parque Flamboyant, em Aparecida de Goiânia, bem próximo, né, na divisa de Goiânia com Aparecida, é atrás do Hospital de Doenças Tropicais. A escola funciona só na parte da manhã, tem mais de 150 alunos. A escola existe há cerca de 25 anos. Agora, o que vem chamando a atenção é a quantidade de furtos. Em 4 anos, já foram quase 30 furtos registrados aqui na escola. Os bandidos aproveitam para entrar, principalmente porque os muros são baixos. Eles pulam esses muros para entrar na escola. Para você ter uma ideia, a escola fica aqui na rua 25 de dezembro. E aqui bem nos fundos, André, tem uma reserva ambiental que do outro lado do córrego já é o Jardim Olímpico, aqui em Aparecida. É justamente por isso que os bandidos têm encontrado facilidade. Aqui do lado, olha aí, tem um terreno que é baldio. Ali tem até um monte de madeira que certamente os bandidos aproveitam para pular ali próximo àquele muro do lado de lá. Então é uma situação que vem trazendo medo e preocupação para quem trabalha e estuda aqui. Nunca aconteceu um assalto, mas furtos quando a escola está fechada e os bandidos aproveitam para agir. O Luiz Mauro é assistente educacional, trabalha aqui na escola há 16 anos. O Luiz Mauro vai mostrar para a gente primeiro aqui na cantina. Os bandidos já entraram aqui também. Aqui eles roubaram já micro-ondas, roubaram forno, merenda das crianças. Então, assim, o que pôde levar, eles levaram daqui. Aqui na grade, o que foi? Eles rebentaram aqui, levaram merenda, levaram frango, levaram o que tinha aqui também. Entraram na cozinha mais de uma vez? Mais de uma vez, inclusive, só dentro de 15 dias foram 2 vezes. Aqui na porta, ó, foi... Rebentaram por baixo, entraram por baixo. Aí eles dobraram a porta? Dobraram a porta, aí o pessoal veio da manutenção e arrumou aqui. A Thelma é professora há vários anos aqui na escola e ela está nessa sala aqui... Do quinto ano, né, professora? Essa sala aqui, mostra, começa mostrando a porta aqui pra gente, professor, já foi arrombada também. Sim, essa porta foi arrombada no penúltimo assalto aqui. E o meu armário também. Olha o armário onde fica o material. É, de lá de dentro tiraram uma bolsinha que eu tinha, uma necessaire, onde a gente coleta a contribuição dos meninos, contribuição mensal para a formatura deles. Como é quinto ano, nós temos a formatura no final do ano. Então foi retirada essa bolsinha com dinheiro, foi retirado alguns objetos de uso didático, como grampeadora, tesouras, pincéis de escrever no quadro. Essas coisas. Levaram até o ventilador da sala. É, e no último agora levaram o ventilador, tiraram o ventilador também, né? Então, da sala de aula, de mais valor, foram essas coisas. Como é que a senhora, como professora, como educadora, vê esse tanto de furto aqui na escola? Eu vejo, assim, de uma maneira deplorável, né, inconsequente. Eu vejo que a secretaria tem que tomar uma posição. 29 assaltos em 4 anos é muito, sendo que nesse último mês já contabilizaram 4, né? 4 visitas, né, desagradáveis à escola. Então, isso é de um prejuízo, é de um abatimento moral para nós, trabalhadores e trabalhadoras, e para as crianças também, muito grande. Essa aqui é uma sala de informática. Professor, primeiro aqui vocês têm que colocar, além da porta normal, vocês colocam a grade. É, porque já foi arrombada a porta. Então, para dificultar, nós colocamos grade. Quantos cadeados tem aqui nessa porta? 3 cadeados. A Sandra, que é professora aqui na sala de informática, estava dizendo para a gente que vários monitores de computadores já foram furtados pela janela. Pela janela. Quantos? 5. Na biblioteca foi uma televisão de 40. Então, na verdade, assim, eles arrombam aqui a janela e pela janela eles puxam o monitor. Isso, deixam a CPU, né, e puxam o monitor. Como é que é para vocês trabalhar num ambiente desse? Ah, é muito triste. A gente gosta da escola, se apega à escola. As crianças têm prazer em estar aqui na sala de informática, na escola de modo em geral. E é muito triste quando a gente chega e a nossa casa está arrombada. Bom, aqui no corredor, a gente dá para ver ali, ó, naquele ponto tinha uma câmera
né, que os ladrões levaram até a câmera de segurança que ficava aqui nesse ponto. Eles roubaram também parte da fiação elétrica e aqui na biblioteca também os bandidos agiram. Professor, o que que aconteceu aqui na biblioteca? Eles roubaram uma caixa de som que estava mais ou menos nesse local aqui. Estava aqui nesse canto. Uma caixa de som grande, uma televisão. Aqui nesse canto aqui? Tá vendo ali, ó, o suporte. Aquele suporte é da TV de LED. TV de LED, eles vieram, forçaram e arrancaram. Só que entraram pela janela. Então, o que que nós tivemos que fazer? Essas estantes, elas não são dessa altura. Nós tivemos que improvisar, colocando em cima de mesinha, para poder dificultar, né, a entrada. Olha um detalhe aqui, o professor estava me contando, dá uma olhada nessa TV aqui, é uma TV de tubo, já deve ter o quê, uns 20 anos, professor? É em torno disso aí. Agora, por que que vocês estão utilizando TVs de tubo? É porque essa televisão moderna de LED não para. É só colocar aqueles roubos. Só colocar, eles vêm buscar. Então a gente está usando isso aí porque não tem jeito de carregar, né? Olha aqui, ó, a TV de LED que ficava aqui na parede, os bandidos levaram. Agora eles estão utilizando aqui uma TV de tubo bem antiga, que é a forma de impedir os furtos aqui. É, a forma de impedir, porque é dessa forma aí que eles não vão levar, né? O que a gente ainda tem de valor, certo? Que é um aparelho de som, que é um aparelho de fazer algodão doce e um microfone sem fio, nós estamos guardando num depósito fora da escola. Se deixar aqui? Se deixar aqui. Então, se nada de valor que a gente consegue, a gente não pode deixar aqui mais. A situação chegou a tal ponto que a escola tinha 16 câmeras de segurança como aquela ali, ó. Só que os bandidos estão roubando as câmeras ou cortando a fiação. Hoje, quantas câmeras funcionam aqui, professor? Olha, gravando, só duas. Então, as outras ou estão inativas ou foram roubadas. Cortando os fios, né? Ou cortaram os fios ou levaram as câmeras. Ou cortaram os fios ou levaram as câmeras. Isso mesmo. Uma outra informação que os funcionários da escola estão passando pra gente, tá vendo aquelas marcas ali, André? Aquele suporte na parede, tem desse lado aqui. Desse outro lado também tem mais um suporte. Pois é, ficavam o quê? O ar-condicionado. Tinha o quê? Cerca de 12, né? 12 aparelhos de ar-condicionado aqui na escola. Professor, os bandidos levaram todos os equipamentos de ar-condicionado aqui da escola. Todas as salas tinham aparelhos de ar-condicionado. Eles levaram de todas as salas, inclusive aqui da biblioteca, você pode ver. Eram dois. Eram dois. Eles vieram, tiraram tudo e levaram. E os bandidos não perdoam nada aqui da escola. Aqui é a sala da direção do colégio. Aqui, os bandidos já teriam entrado, inclusive, aqui pelo forro também. Me conta o seguinte, daqui dessa sala, os bandidos já levaram o quê? Ventiladores, um bebedouro elétrico e o data show. O data show ficava ali no armário. Aquele armário que está arrombado. Então, quase todo dia que vocês chegam aqui, pode ter uma surpresa? Sim. Principalmente final de semana. Como é que é trabalhar num ambiente onde o que vocês têm amor, o equipamento para as crianças utilizarem, estão sendo levados? Complicado. Não tem outra palavra a dizer, é complicado. Insegurança, todos os dias insegurança. O Data Show, então, ficava aqui nesse armário? É, a porta está torta assim por causa do arrombamento? Foi quando eles arrombaram para poder estar levando. Ficou amassada, a gente não conseguiu ainda trocar. Aí levaram o data show que estava aqui dentro? O data show, os ventiladores, levaram. Até os ventiladores que ficavam aqui na sala, eles levaram? Teto eles estão tirando, os de chão e os de teto. Como é que é trabalhar nesse ambiente? Triste, né? Porque a gente vê o nosso trabalho não sendo valorizado, as crianças perdendo com isso. Grande maioria delas só tem acesso a livros, a informática aqui na escola e acaba perdendo essa oportunidade. É triste. Se já não bastassem os furtos, ainda tem o vandalismo. Professor, isso aqui é uma peça de um pula-pula da escola. É, a escola, muito sacrifício, muito trabalho, conseguiu um pula-pula até bom, é um dos melhores. Só que na semana da criança, que foi quando teve uma visita... Visita dos bandidos. Além dos furtos, ainda fizeram o favor... Mostra pra gente aqui, olha aqui, rasgaram... Cortaram, parece que usaram uma faca aqui, ó. Isso aqui é um material grosso, André, olha aqui, é um material bem grosso. Aí, cortaram o pula-pula, que é um dos brinquedos, assim, que as crianças mais gostam. Em dois lugares, né? Em dois lugares. Então, esse aqui não tem mais serventia.
Aqui nos fundos da escola, a gente vê situações como essa aqui, ó. Olha aqui, o vidro foi quebrado, né? A gente percebe que quebraram o vidro aqui, certamente tentaram entrar. Aqui já tem marcas de solda também, de que já quebraram essa parte metálica. Aqui nessa outra janela, aqui do lado, olha aqui, ó, já colocaram telinha, os vidros estão quebrados. Aqui já foi soldado, porque já arrancaram essas peças aqui, né? A gente percebe também, inclusive, a ponta de fios aqui, ó, de... Esse aqui é ar-condicionado. É, esse aqui é onde tinha os ar-condicionados, levaram todos. Primeiro tinha aqui o suporte, né, os equipamentos, o ar-condicionado, levaram tudo, né, a parte que fica dentro e fora do prédio. Isso, levaram todos, não ficou nenhum. Como tem o córrego, é uma área de preservação, então é de livre acesso, né, então qualquer pessoa vem e tal, e se tiver mal intencionado, é fácil. E o muro é baixo, né, muito baixo. É fácil pular o muro e entrar. Com a experiência de trabalhar nessa escola há quase 20 anos, professor, e vendo tudo isso que está acontecendo, já 29 furtos registrados aqui, qual é a solução? O que poderia ser feito aqui para tentar resolver o problema? Eu acho que duas alternativas básicas. Uma é levantar o muro, porque o muro da escola é muito baixo, e outra seria vigilante aqui armado, pelo menos no período noturno. Durante o dia, no período de aula, nós nunca tivemos problema nenhum. O problema aqui é quando não tem aula. O problema é quando não tem aula, é nos finais de semana, nos feriados, quando a escola fica isolada. E os peritos do Instituto de Criminalística estão aqui fazendo levantamentos, né, para tentar obter provas, obter informação a respeito desses crimes praticados na escola. Que tipo de informação vocês buscam aqui? Nosso trabalho é buscar vestígios, né, evidências digitais, impressões digitais, né, qualquer forma, qualquer sinal que indique que teve um autor ou autores que praticaram esse fato, né? Esse rompimento de obstáculo, esse arrombamento, esse furto. Então buscar mecanismo de identificar quem está entrando aqui na escola. Exatamente, isso mesmo. Porque aqui, como são muitos casos, você acha que ainda tem algum vestígio aí? Como é que funciona? A gente já começou o trabalho agora, né? Realmente a escola está cheia, né? Isso interfere no trabalho. Mas a gente vai analisar e vamos ver se a gente consegue selecionar alguma coisa. E ajudar a polícia a identificar os bandidos. Exatamente. Nós trabalhamos em conjunto, né, com a Polícia Civil. Né? O nosso trabalho, ele vem sob a forma de laudo pericial e vai para a delegacia, né, para ajudar na investigação. Além dos peritos, policiais civis do 7º DP, que fica aqui na região, também estiveram aqui na escola e estão tentando buscar informação sobre os ladrões aqui. Inclusive, a gente vê imagens aí deles abordando um rapaz que estava passando aqui pela rua. Mas o que funcionários e pais de alunos aqui querem é mais ação da polícia para identificar os ladrões e também que a Secretaria de Educação de Aparecida, aqui ó, invista, aumentando a altura do muro, colocando cerca elétrica, concertina, né, também fechando as laterais. Olha ali, ó, naquele canto é bem baixinho do muro, qualquer pessoa pode entrar. Além disso, fazer uma boa reforma aqui na escola, porque as condições do colégio hoje facilitam a ação de ladrões. Só lembrando que em 4 anos já foram 29 furtos registrados aqui.